O VIP Hairdresser and Barbershop conta com um atendimento personalizado, trazendo o que há de melhor para você. Os melhores profissionais na área de cabeleireira, estética corporal e facial, massagens, manicure e pedicure e maquiagens. Ligue e agende o seu horário. O telefone 087-256-8463 ou faça-nos uma visita na cidade de Gortz.